Também queria saber. Não! Atacar! Não! E buscar! Atacar! Tá vendo? Qual buff a gente vai buscar o Red? Uhum. Cancele isso! Não, vamos gankar agora. Já caminhamos até aqui. Fiz até salvação. Só pra gankar. Yorushiko! Calma. Estou a caminho. Ai! Só depois dos 10 segundos aparece o buff. Tô ligado, tô só olhando aqui. Eles estão aqui, ó. Se materializaram. Obrigado. Uhum. Espere. Calma, é 10 segundos, caralho. Espere. Ataca. Espere. Atacar! Espere. Vai. Vento! Olha aqui! É meu? Não! Concluído. Cada um. Recuar! Ok. Quem vai nas DN? Eu vou sozinho ali. Agora você me deve uma. Melhor vai spec. Você aí? Quem pegou o kill? Não, o Rafa. Vou pegar o bônus da selva. Oh, o que é isso? Ah, se você olhar. Vamos lá, Dort. Vem. Vamos lá, Dort. Nossa senhora, é muito lento, meu Deus. Olha aqui! Cara, a Afrodite deve ter ficado muito puta, mano. Caralho. Isso aqui pode dar bom, tá ligado? Já tem ult. Me acerte! No chão! Boa. Fizemos o nosso melhor. Ok. Eu sou o mais agora forte você de todos! Nada mal! Olha aqui! Oi, te peguei, preciso me apressar! Já basta! Ai, bosta! Meu Deus! Ela se trancou nos bosses minions, viado! Ah, nossa, ela foi lá pra outra torre! Level 6, maluco. Tô sem ult. Atacar! A Suprema está pronta. Atacar! Quanta carnificina! Ok! Adrenalina! Okay. Estou a caminho! Adrenalina! O bom é que a Skadi tá sem. Sem tudo lá. É, ela tá sem Ashley. Nossa, ela fechou o tab de ninja, velho. Nossa, tá foda. Essas foram afiadas a pouco. Espera, eu preciso ver. Cadê ela? Eu tô cadê com ela? Ult já. Também tô. Tá lá, nossa, ela tá lá dentro da T2. O inimigo está fora da direita. Acho que eu vou gankar ali, mano. Ataca! Emboscar, rota esquerda! Ah, nem vai. Vou ir também. Deixa eles avançar um pouco. Recua! Suzano é burro pra caralho. Recua aí, velho, pra eles avançar. Atacar! Atacar! Lobos param subirem a mim. Olha o HP dela, mata. Olha o HP dela, pensa aí. Você aí, vamos nos divertir! Easy game, boa. Ah, tu não trava, velho. Ai. Defender! Quebra aí. Bora todo mundo lá.
Se você olhar... Nossa, o cachorro tô. Ok, ok, só começando. Gastar sprint. De nada. Nossa, vamos bater aqui. Cui. Cui, louco. Vai cair, quase. Já caiu, bagulho. Já caiu. Ui, é quase. Seu time destruiu a torre inimiga direita. Killing spree! Ok, ok. Double kill. Interessante. Boa. Psycho! Atacar! Ah, deu bom até. Deu bom até. Uhum. Atacar do meio. A Erinha Dourada! Atacar! Olha aqui! Calma aí, Suzano, calma aí. Emboscar! Estou a caminho! Recuar! Estou a caminho! Oh! Essas foram uma fica piada, sacada, cadeiru! Fiz você olhar. Olha aqui. Deu bom, cara. Nossa, tá difícil de cavar a coragem. Subindo o item. Caralho, velho, tem três aqui. Adrenalina! Isso! Adrenalina! Peraí, vou chegar invisível, hein? Cadê? Olha! Você tem que... Cadê, Cadeiru? Ok! Preciso me apressar! Defender! Defender! Sua torre esquerda está sem vento! Defende ali, ó! Ah, o rato tá morrendo. Você aí! Ok! Vamos levar. Vamos levar. Atacar! Atacar! Ele vai levar uma só. Chega na ult, chega na ult. Sua torre esquerda foi destruída. Essas foram afiadas a fundo. Informação! Caralho. There was nothing you could have done there. Bom trabalho. Ah, me fugi, velho. Essas foram afiadas. Driblando ao vivo. Sua torre esquerda está sendo atacada. Se você souber mais. Pra lá. Estou estocando. Estou estocando. Estou estocando. Essas foram afiadas. Você aí. Valeu pelos respeitos. Já vou! Ah, vou lá pra outra vez estocar. Roubaú! Roubaú! A jungle dos caras. Caralho, velho, o bicho mordeu meu braço. Que merda, mano. Tá ardendo agora. Atacar! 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 Socorro! Easy game! Está fácil! Piada, estandarte! Aqui! Vento! Nossa!
tem HP? Tem hit também. Foi como um soco na boca. Quanta adrenalina! Easy life! Adrenalina! Isso! Adrenalina! Tome cuidado! Socorro! Olha aqui! Socorro! Estou a caminho! Socorro! Driblato! Estou a caminho! Socorro! Eu não acredito, né? Obrigado! Obrigado! Rota do meio, rota do meio. Você riu por último. You have been slain. Preciso proteger a retaguarda. Caralho, velho, ele tira o bicho toda a minha skill 1, velho. Boa! A torre! Pra lá! A torre! Em formação! Meu time destruiu a torre inimiga direita! Vai, vai, corre, corre, corre! Você aí! Caça cadeiro! Ajudar, rota estou direita! Estou a caminho! Ok! Vamos ver se chega a tempo! Corre, corre, corre! Vai, Mercúrio, só vai. Mercúrio, só vai. Olha aqui! I'll be honest. There was nothing you could have done there. Ok, ok. Ok. Pra lá. Preciso me apressar. Vento! Ah, velho. Que lag. Ah, mano, atingi, filha da puta. Vai que alguém tenta me dar uma porra. O bom é que falta só a Fênix. E eu pra segurar isso aqui. Sua torre direita está sendo atacada. Essas foram afiadas há pouco tempo. Olha aqui! Ataca! Vai lutando sem ult. Ah, tô sem ult. Ih, caralho, chegou esse cara. Comestre e o perfurante. Sua torre direita faleceu. Foi destruída. Olha aqui. Nós vamos perder. Vento. Só tentar matar a Afro, né? Mas tá difícil. Ela é a minha bomba. Torre direita. Ah, vou chegar pelas costas dele, vou voltar. Olha aqui! Olha isso, cara! Fenrir aqui. Nossa, todo mundo sem HP. Leva a Fênix. Ah, tem que empurrar uma puta da wave ainda. Essas foram afiadas há pouco tempo. Ah, vai nascer Scott, que vagabundo. Caralho, velho, esses bichos não tem cooldown. Vamos nos divertir! Olha aqui! Um brinquedo novo, que legal!
Atacar! Os caras todos de death física, mano. Já era. Eu tô indo até com malha mística, mano. Malha mística. Vai na afro. Levei. Olha aqui! Vem cá, rato. Quem tiver aqui a gente mata. Oh, o que é isso? Se der ruim, eu tive sprint. Eu vou te pegar! Bora! Informação! Lado, hein, Ferrier? Tadinho BR, hein? Vai na SCAD. Belão tá sem ult. Vai ali, porra. Você é bem malandro, né? Chegar depois. E a caçada começa. Te peguei. Impressionante. GG. Só não, né, Belão? Toma aí! Olha, te peguei! Olha o Loki lá. E deu bom, hein? Nossa, que gente. Ainda bem que eu gravei. Ai, caralho. Ô, louco.